Pessoal, tranquilo? Então, eu vou falar aqui de muda de pena. Após muda aí, ó. Essa é meu coleira pirata. Ainda não tá cantando. Também nem quero que ele cante agora. Quero que ele faça a mudinha dele tranquila, sossegada aí. Pra não ficar forçando muito o bicho aí. Então é o seguinte, pessoal. O que que eu faço? Meu coleira tá terminando aí a. Crescimento aí do rabo dele. Tá terminando o rabinho de crescer. Tá com os cartuchinhos na cabeça aí, ó. Como vocês podem ver aí, ó. Cartuchinho branquinho. Aí eu coloquei ele nesse voador aí. Pra ele dar uma exercitada, entendeu? Não ficar muito parado. Não ficar aquele coleira só no poleiro, parado. Pegar mais movimentação aí. Tá vendo aí como vocês podem ver, ó, tem espaço pro coleira voar. E o que que eu tô fazendo aqui? Eu tô dando pra ele nesse bebedorzinho aí, ó, esse aqui, ó. O Vita Gold. Pra que o Vita Gold? Pra suplementar aí nas vitaminas, entendeu? Suplementar aí na vitamina que tá faltando pra ele aí. E também tem ali o recipiente ali que tá com. Aquele ali tá com farelo de aveia. Esse aqui tá com farinha de chia e farinha de linhaça dourada. E esse aqui tem uma comidinha misturada. Tem painço verde, painço vermelho, tem. Como que eu posso falar? Tem quirela. Tem um milhinho ali que eu coloquei pra ele também. Aqui nesse bebedorzinho aqui, ó. Esse pentinho aqui tem chia em grãos. Aqui tem uma alpiste misturado com painço. Tem bastante coisa aí. O ideal para que ele possa se sentir à vontade, escolher o que ele possa comer. E tem. E também vocês podem estar dando a vitrinha aí, ó. Complexo vitamínico. Só seguir a bula, que a bula explica tudo certinho. Eu vou gravar aqui pra vocês verem, ó. Explica aqui, indicações, modo de usar, ó. Pássaro pequeno de 3 a 5 gotas. Como o meu bebedorzinho é pequeno, eu coloquei só 3 gotas do Vita Gold. Aqui eu vou mostrar outra bula aqui pra vocês do Vita Gold, ó. Nas épocas de muda e reprodução, troca de viveiro, etc. De 3 a 6 gotas para cada 100 ml. Beleza, meus amigos? Espero que eu possa ter ajudado aí com as minhas dicas aí. A única coisa que tá faltando aí é a sementeira, velho. A sementeira, o giló. Que eu fui para comprar o giló, não tinha aqui. E a sementeira aqui perto de casa tá complicada a chave. O povo aqui da região tá queimando tudo, metendo fogo nos matos aqui, fica meio complicado aí para nossas aves aí, né? Que não pode deixar faltar de jeito nenhum. Todo dia tem que ter a sementeira, não pode faltar a sementeira. Entendeu? O passarinho necessita disso. Eles precisam disso aí. Então tá aí, meus amigos. Coloquei ele no voadorzão aí. Logo em breve aí estarei fazendo um vídeo dele cantando aí pra vocês. Beleza? Obrigado. Espero que eu tenha ajudado aí com o meu vídeo aí.